boa tarde. É para dizer que adorei fazer o estágio, vim aqui para a TF Motos e evolui bastante nestes dois dias. Consegui melhorar a minha técnica todo terreno e consegui fazer uma melhoria de tempos na casa dos 12 segundos, na volta. Acho bastante proveitoso e vou repetir logo que possa. E já agora também quero agradecer à TF Motors pelos vídeos que nos ofereceram e já também à Bianchi Prata pelo equipamento iStory. Olá a todos, este foi o segundo dia do estágio, Bianchi Prata TF Motors. Foi um dia muito bem passado, muitas piadas, deu para rir, houve algumas quedas e sobretudo todos nós evoluímos bastante, com as técnicas novas que aprendemos, nos tempos que fizemos, todos nós tiramos segundos aos tempos e por isso é revelador que o estágio foi proveitoso para todos. Quero agradecer à Bianchi Prata e à TF Motos pelos brindes que nos proporcionaram e pelo excelente fim de semana que nos proporcionaram a todos. Olá, adorei o estágio. Quero agradecer à equipa Bianchi Prata e TF Motos por as coisas que nos deram e quero agradecer também às pessoas que me ajudaram a estar aqui e adorei o estágio. Obrigado. Achei o estágio fantástico, foi muito enriquecedor. Acho que são situações que devem ser feitas mais vezes e com o apoio e agradeço o Telmo por ter convidado também a participar e ao Bianchi as lições que nos deu. Foi muito enriquecedor para mim, muito vantajoso. Obrigado. Gostei muito deste fim de semana, deu para evoluir bastante na minha condição do campo. Eu quero agradecer à TF Motos por ter dado a camisola e ao Bianchi Prata por também ter oferecido as calças da SW. E este fim de semana excelente deu para evoluir muito. Bem, finalizou-se o estágio Bianchi Prata TF Motos. Acho que foi um estágio bastante positivo para todos os participantes. Todos evoluímos bastante do início do estágio para agora estas últimas voltas. Eu falo por mim que consegui reduzir substancialmente a diferença do primeiro tempo do dia para o último da tarde. É uma experiência que vamos voltar a repetir. E quero agradecer também as ofertas do Pedro Bianchi Prata, através da marca que representa e que nós somos distribuidores ASW. BP Ultimate patrocina o desporto motorizado.